Boa tarde, tudo bem? A mimosa, todo dia ela para aqui, ó. Vou dar um zoom pra vocês verem. Ela come essa semente vermelha. Quando está comendo milho. Eu acho que foi essa semente que mexeu com os hormônios dela. Ela quase come. E ela adora essa sementinha vermelha. Se tiver alguma pessoa que entende de botânica, deixa no comentário. Porque deve ter alguma proteína, porque ela não é assim. Pouco para ficar dessa gordura aqui, ela tem que estar fechada na serva, ela é solta, livre. Ela está indo dormir, então ela parou aqui para ter a sementinha. Deixa eu dar um zoom para vocês verem a semente. Lá, tá vendo para vocês verem. Ela parece um tamanduá. Passa a língua na semente e come. Aí, pra vocês verem, a cata grão por grão. Já faz 6 horas, eu vou lá no mangueiro fechar a sobrinha dela, o chiqueiro. Aí tá ela comendo aqui, ó. Aí. Vendo? Ela cata grão por grão. Ela vai tomar água para dormir. Então tá, gente. Compartilhe. Pra não esquecer. Ela vai caçar mais. Aí, tá vendo? Deitou. Só como deitada. Cadê? Pra catar semente vermelha no chão, tanto que tem. Ó tanto. Essa semente vermelha aí. Vai mastigando ela. Você vê que até no reino animal tem obesidade, né? Aí. Entrou viciou nessa semente aí, ó. Só que as pessoas que viciam certo tipo de remédio. Aí. Olha lá. Tá, acho que vou ter que incomodando ela. Já viu o porco roncar? Já tá roncando, quer ver? Olha o ronco dela. Dorme rápido, viu? Olha o ronco. Ela ronca na altura ali na garagem. Chamou um grãozinho lá. Vai chamar um grão lá, catando. Se ela estivesse comendo lavagem ou ração, acho que ela tava rolando. Lá, ó. Vai tomar água. Então tá, gente. Dê um joinha, compartilhe o canal crescer. Ela anda pouquinho e deita. Acho que os pés dela não tá aguentando mais. O veterinário falou que para ela pra andar. Vai ver na água lá. Ó. Vai deitar? Ó. Ó. Vai dormir junto. Ela levanta às 10 da manhã. Vai deitar lá, ó. Então tá. Lá. Aqui você vai dormir se vier tocar ela, que ela já ronca por aqui mesmo. Então tá, gente. Compartilhe, dê um like no crescer. Essa é a mimosa. Vida de madame.